hoje. Só time coroado. Nós sempre criado. O time tá invicto, não perdeu nenhuma. Está aqui há 12 anos. Está aqui ao escuro. Tá invicto. E fala família, primeiramente boa noite. Eu me chamo Natan, tenho 19 anos, sou o capitão do Coroado atualmente e eu estou aqui para contar um pouco da nossa história, sobre a nossa luta e sobre essa final que está vindo aí, uma das mais esperadas na nossa história. Fala galera, boa noite. Eu me chamo Breno, tenho 23 anos, jogo no Coroado bastante tempo. Estou muito feliz de estar vestindo essa camisa. Jogar no Coroado é só felicidade. Meu nome é Leonardo Barbosa, sou da diretoria do Coroado com muito orgulho, faço com muito amor e estamos bem preparados para essa grande final que vai acontecer domingo. Estamos juntos nessa luta há muito tempo, a comunidade está abraçada, todo mundo está apoiando. Creio eu que a gente vai ser campeão, estamos juntos e muito focados. Dessa vez o título vai descer para o Coroado. Meu nome é Celso, conhecido aí na comunidade como Belo. Tenho 36 anos e estou de frente no time do Coroado aí, cara, há 12 anos, entendeu? 12 anos que eu tô nessa correria aí e estamos em mais uma final, cara. Aqui dentro da comunidade não tem mais time que chegou na final como a gente chegou, não. Aqui no Barrão, desde a final que teve aqui de campeonato, o Coroado era presente. Boa noite a todos. Meu nome é Wesley, sou jogador do Bate Mulete, morador de Sinamaia, 24 anos. É isso aí. Prazer, meu nome é JP, tenho 20 anos, sou do Bate Mulete. Boa noite, rapaziada. Meu nome é Eduardo Cardino, tenho 17 anos, pela comunidade, jogo no Bate Mulete. Rapaziada, boa noite. Meu nome é Vinícius, tenho 21 anos, moro em César Maia. Faço parte da comissão técnica do Bahia. É um título que estamos esperando muito, que está engasgado. Apesar de sermos o atual campeão da comunidade, a gente vem forte para brigar, para ser o bicampeão da comunidade de César Maia, Coroado. E a gente está aqui para explicar um pouco da nossa instituição Coroado Futebol Clube. Infelizmente, nada a declarar quanto a isso, que a gente vem mostrando na prática, né? Conforme vocês mesmos estão vendo. E vamos continuar mostrando desse jeito. Sempre jogando bola. Bom, cara, a comunidade do Coroado já existe bastante tempo, são 70 anos de Coroado. E acontece o seguinte, nós viemos de agora, né, cara? O Coroado tem muita história que a gente talvez a gente nem saiba, entendeu? Mas esse Coroado atual agora que a gente representa, já tem 12 anos, entendeu? Começou com o nosso presidente Belo, entendeu? Cara, quando eu vim pra cá, comecei a namorar uma menina ali embaixo, chama até a Daniele. Vim pra cá no intuito de mesmo de conhecer isso aqui no outro, entendeu? Aí engravidou, aí surgiu eu, Diego e Luan. O Diego e Luan são irmãos. Ué, vambora fazer um time de amigos aí pra gente brincar aí lá de fora. Aí foi, vambora, pô. Não conhecia ninguém, sendo que eu morava no Meia. E vinha pra cá só final de semana. Aí fui montando esse time aí. Aí começamos com o Chelsea. Nossa, era Chelsea, tinha até o uniforme do Chelsea. Aí começou a vir a surgir, vambora, vambora. Começamos a botar no campo do Instituto, no campo do Flama. No Flama a gente jogou 17 jogos, não perdemos nenhum. No 18º jogo, a gente tomamos uma sacolada de 5-2. Brigava entre a gente mesmo, acabamos com o time. Aí começou esse negócio de torneio aqui, né? Vambora voltar com o time de novo. Falei, cara, só depende de vocês. Aí começamos a voltar, cara. Aí em 2009, voltamos com tudo. Aí de 2009 pra cá, estamos aí nessa correria até hoje. Entendeu? E, cara, esse Coroado é diferente. Tem jeito. Todo mundo vai pro campo ali, todo vai 100%, mas 90% é eles. E 10% é nós. Esse 10% é que faz a diferença em qualquer lugar. Entendeu? É à toa, mano, que a gente tá com 4 profissionais no time da gente. Entendeu, mano? Os caras não cobram nada. Se você procurar na mídia, aí vocês vão ver que eu não tô falando mentira, eu tô falando a verdade. Aqui, mano, a gente montou um grupo pra ser campeão e ninguém ficar nesse time desse que pagar, gastar dinheiro com jogador, não.
montamos um grupo pra ser campeão e a gente ter amizade pro resto da vida. Pode falar, onde eu vou, cara, faço amigo. Já tive várias guerras aí com vários times aí, mas não tenho inimigo em lugar nenhum, cara. Onde eu chego eu sou bem-vindo, onde eu chego eu sou convidado. Foi igual na liga aqui também, cara. Os caras estavam metendo Henrique, o Thales mesmo. Qual é, cara, vocês não vão entrar nessa... Eu falei, pô, cara, eu não dependo só de mim, dependo dos caras. Aí chegou o Breno e o Juan me pentelhando, qual é, cara? Não vai botar não, cara, não sei o quê. Tem vários times chamando a gente pra jogar, não sei o quê. Falei, cara, vocês querem que a gente bota? A gente vai botar. Então, olha, chamou o sócio. Bora fazer a correria? Falei, vambora. Fizemos a correria, botamos. E também mais uma final, cara. Graças a Deus. E fé em Deus, Deus vai nos abençoar dessa vez. Não tenho nada a dizer não, que eles já estão cantando que são campeão, então a gente tá com o pé no chão e vamos pra cima, porque é o que a gente tem feito desde o início. A gente trabalha muito aqui, é que a gente criou um grupo, uma família. Eu tô sendo feliz em ser o melhor jogador da competição, também tá ali na artilharia no topo, como artilheiro. Eu vou manter esse foco, vou continuar pelo meu foco para ser o melhor na primeira competição, que é a Copa César Armário. Está sendo uma competição excelente. Eu estou aí para brigar por título. Eu estou sendo feliz em ser o artilheiro e craque do campeonato. Infelizmente o Gustavo está viajando, então você é do Breno, mas vai que o Zé está inspirado e mete um em 5 aí, vai que o ano passa dele. Tem gol. Vai ter gol do Tico na final, pode esperar. Vai ter gol do homem na final. Bom, apesar de eu ter feito toda a base no Coroado, entendeu? Mas atualmente eu estou cinco anos que eu estrei pelo titular, pelo profissional, no caso, subi. Primeiro ano no profissional, já consegui ser campeão com 16 anos. Aliás, eu consegui ser campeão, minha estreia sendo campeão. Foi uma das coisas mais incríveis que aconteceu na minha vida. O jogo mais difícil foi contra o Real na primeira rodada, né? Finalzinho a gente conseguiu tirar o empate ainda. E o mais importante foi o 6-0 em cima do Borussia. Semifinal, né? Não teve jeito, o empate era deles. Pra mim esse foi o jogo mais importante até o momento. Foi contra o Real, porque jogo difícil, futebol lá em casa, bem jogado. E também contra o Borussia. Viu essa classificação, os caras com empate, uma vantagem lá e a gente poder fazer um bom resultado. Cara, o jogo mais difícil foi contra o Boca Juniors. Ali é onde a gente tava perdendo pros caras de 1-0. Eu tava vindo de um jogo, cheguei aqui, os caras me botaram pra jogar. Eu entrei no segundo tempo, eu fui feliz. Fizemos dois gols, eu meti os dois, gravei os dois. Fomos felizes, saímos com a vitória. Eu jogo pela camisa do Coroado como se eu fosse sendo profissional mesmo, como estivesse em algum clube de expressão. É uma coisa inexplicável, que ninguém vai saber o que a gente sente ali quando está vestindo a camisa do Coroado. É uma coisa inexplicável. Um começo conturbado, e ali no meio da competição tivemos algumas derrotas, algumas intrigas, mas nada que abalou o grupo, como passando os caras no final. Cara, minha sensação é a melhor possível, cara. Tem os melhores do meu lado, entendeu? Começando lá do gol até o ataque. E tem um banco também que são os melhores também da comunidade ali fora. E é aquilo, né, cara? Pra você ser campeão, você tem que montar um elenco qualificado e para chegar e matar, filho. Não tem jeito. A expectativa é um bom jogo e atrapalhar os caras, mano. Só espero ser campeão. Mais que isso. Essa camisa aqui é, pô, bem pesada, uma camisa de muita tradição. E a gente está aí na correria, 12 anos. Eu particularmente tenho 7. O Belo tem mais tempo do que eu, entendeu? Mas a história já vem de muito tempo atrás. Estamos juntos aí, unidos. Eu e esse amigo aí que eu tô falando, cara. A gente tá dando a vida por esse campeonato, entendeu? O grupo tá unido, é bom de ver o grupo assim. Rapaziada, tá boa, tá confiante, vamos buscar, então acho que hoje também com o Breno, né, cara? O Breno é um cara diferenciado.
entendeu, mano? Já rodou aí, não sei também, é acreditado, né? Os deuses do futebol da vez castiga, cara. Eu vejo diversos profissionais aí, mano, que não chega nem aos pés do Breno. Não é porque é meu amigo, não é porque é meu amigo pessoal na minha vida não, mas o que esse moleque faz dentro de campo aí, mano, é diferente. E o campeonato, cara, deu, tá dando a visibilidade pra ele também, cara. Que, com certeza aí ele tá com os projetos bons aí, que vai abençoar ele. No ano que vem ele possa decolar aí, ir pra algum lugar e lembrar, pô, já joguei lá na Copa, vai lá, o Henrique, o Paris fez. Fizeram lá e foi campeão lá em Vigo. Ah, mano, deu um grande jogo, são duas equipes boa, grandes, são mais. Não tenho o que dizer. Esse futebol ele é muito seguro. Nossos atletas estão bem conscientes do domingo, todos focados. O foco só, o objetivo só é ser campeão. Não desmerecendo a equipe dos caras, porque também tem muito jogador qualificado. Mas a gente está aí para ser campeão e fazer acontecer. Não vai jogar para isso, entendeu? Já que eles já são campeão, mas vamos botar ele no lugar que ele tem que botar, né? Segundo, já está garantido. O campeão eles foram ano passado, mas não foi aqui dentro. Foi lá no Guri, tem outro evento. Como nós somos atual campeão aqui no Barrão, então nós continuamos sendo o atual campeão aqui dentro. Eles ganharam lá, mas foi lá pro Burito. Aqui dentro nós somos o atual campeão. E com fé em Deus a gente vai ser bicampeões aqui domingo que vem. Não desrespeitando o time dos caras, que é bom, é qualificado, é igual o nosso. Mas a vontade que a gente tá, a garra que a gente tá, acho que vai ficar difícil de tirar o título da gente. Ah, o mesmo bagulho do coroado, né? A gente é usar nós, tá? Pra tentar sorte e entrar com o pé no chão sempre. Tentar trazer esse caneco pra nós. Cara, pela campanha que a gente tá fazendo, cara, se Deus do futebol abençoar a gente, com certeza. E assim, a favela, a nossa comunidade merece muito esse título. Não só porque é o time, mano, mas é a comunidade mesmo que abraça a gente de uma forma diferente. Vamos, creio que o moleque vão jogar, vou fazer o impossível pra tentar trazer esse tipo pra nós, entendeu? Tem medo, entendeu? Já bateu no trás várias vezes, vamos pra cima. É caro que a gente vai apanhando os caras, a gente tá o time.